Um homem levou uma facada no peito depois de reagir a um assalto em Parintins. E olha que tudo aconteceu a 2 quarteirões do comando da Polícia Militar no município. Os detalhes com Tadeu de Souza. Marcela, a Polícia Militar apresentou nesta tarde aqui na 3ª Delegacia Interativa de Parintins, Kennedy Alves Ferreira, 19 anos, e Ronanda Silva Canavarro, 20 anos. Eles tentaram assaltar o funcionário público Éder Costa na madrugada de domingo. O funcionário reagiu ao assalto e levou uma facada no peito. Foi operado e já está fora de perigo. O assalto ocorreu a 2 quadras do Comando Geral da Polícia Militar. Aqui próximo ao quartel, na estrada do Valdo Novo, esse elemento vai e faz isso aí para o cidadão desse então. A gente observa aí, né, que esses elementos estão muito ousados, mas isso aí com certeza é impunidade, né, que contribui para isso aí. O inquérito está sendo presidido pelo delegado adjunto Humberto Vaqueiro, que falou sobre o procedimento adotado. E já houve flagrante já dos suspeitos, já confessaram inclusive já a autoria do crime e prontamente hoje estão sendo encaminhados à unidade prisional de Parintins. Delegado, são do regime semiaberto? Um deles já havia cumprido pena e estava em regime semiaberto. De Parintins, Tadeu de Souza para o Jornal em Tempo. Obrigada, Tadeu. E agora à tarde foi apresentado o projeto da nova mini Vila Olímpica do Santo Antônio, na zona oeste de Manaus. As obras devem ser concluídas até o fim deste ano. O cenário da mini Vila Olímpica do Santo Antônio há anos é de abandono. Salas quebradas, piscina desativada, falta de iluminação e mato por toda a parte. O presidente da Câmara Municipal de Manaus anunciou nesta segunda-feira o investimento de R$ 2.900.000 para a revitalização do local. O estacionamento vai ser ampliado para atender também a Câmara. Os frequentadores vão ter, a partir deste término da obra, 82 novas vagas de estacionamento para que eles, quando vierem usufruir daquele espaço, poder parar o seu carro com comodidade e segurança, arquibancada coberta, centro de convivência, todo o complexo da mini Vila Olímpica recuperado. A licitação, a reforma e a manutenção da mini Vila Olímpica vão ser de responsabilidade da Prefeitura. Futebol, pela 15ª rodada do estadual, Princesa deixou a vitória contra o Iranduba escapar nos acréscimos. O empate deixou o Tubarão na 3ª posição. Já o Iranduba é o 8º, com 16 pontos. A torcida quase não compareceu. Em campo, o jogo foi morno. O Princesa começou atacando. Emerson vem com a bola sozinho e sem marcação. Arrisca, mas o goleiro Alex tira a bola do ângulo. Depois de uma bela jogada, o time do Iranduba chegou, mas a bola parou nas mãos do goleiro do Tubarão. Ainda no primeiro tempo, o Tubarão ataca, mas o zagueiro do Iranduba tira a bola na linha. Quase sai o primeiro gol do Princesa. Primeiro tempo foi sem nenhum gol, mas muitos cartões amarelos. Aos 20 minutos do segundo tempo, Carlinhos faz o primeiro gol do Princesa. Princesa 1, Iranduba 0. Já no finzinho do segundo tempo, na cobrança de pênalti, Kelvin empata o placar. Princesa 1, Iranduba também 1. Nosso time correu o jogo todo, aí conseguimos nosso objetivo, que era fazer o gol de empate, e agora trabalha forte para quarta-feira, que tem mais uma batalha. A gente procurou os três pontos, mas garantimos a classificação e agora trabalhar para o quadrangular final. Mesmo empatando, Princesa do Solimões se manteve no G4 e está praticamente classificado para a semifinal do estadual. É o líder do estadual, é o Nacional, que goleou o Penarol por 4 a 0. Ainda na parte de cima da tabela, o Fast passou pelo São Raimundo por 3 a 1 e assumiu a vice-liderança, que era do Princesa. A rodada teve ainda as vitórias de 2 a 0 do Manaus sobre o Borbense e 5 a 4 do Rio Negro sobre o lanterna da competição, o Operário de Manacapuru. Especialistas alertam, cerca de 80% dos brasileiros sofrem com problemas na coluna. A postura inadequada é a principal vilã para o surgimento da tão famosa e incômoda dor nas costas. 8 em cada 10 brasileiros têm dor nas costas e é fácil entender o porquê. A dor na costa é coisa antiga, mas é distrito, essas coisas. Trabalhar em loja. É muito esforço repetitivo, né? Aí acontece o quê? No final do dia você está todo dolorido. A
queixas de dores na coluna são comuns no ambiente de trabalho. A culpa é da postura inadequada e dos movimentos repetitivos. Especialistas confirmam que a atividade física regular é o melhor remédio para aquela dorzinha desagradável. O que a gente chama de fatores de risco, né? Então, tem desde a predisposição genética, que é um fator, sedentarismo, a má postura no trabalho, excesso de tempo sentado, excesso de tempo em pé no trabalho, obesidade e geralmente os fatores eles se somam. É preciso prestar atenção na postura o tempo todo. Aproxima mais a barra do corpo. Na academia, o professor é o fiscal da postura durante os treinos. Natália já sentiu muitas dores na coluna. Às vezes, ela esquece da postura, mas já sentiu uma evolução com as orientações do profissional. Agora eu procuro ter uma postura certa, sempre com o profissional do lado, execução perfeita, tudo com uma instrução de uma pessoa que entende, que já é qualificada nesse assunto. Aí sim, eu procuro ter uma qualidade de vida. As dores nas costas podem ter diversas causas e diagnósticos. Segundo os estudos médicos, assim, 80% das dores lombares são de origem inespecífica, não tem uma doença propriamente dita. 20%, sim, você tem uma hérnia, um problema de tumor. Tá? Então, a hérnia de disco ela é uma das doenças que causam, mas não é a mais comum. Priscila tem hérnia de disco. Ela perdeu as contas de quantas crises teve em 2 anos. Há 2 anos eu descobri que eu tinha essa doença e agora nós estamos recorrendo à osteopatia, que tem melhorado muito na minha vida. O especialista no método demonstrou como realizar os procedimentos em pacientes. Na região onde a doença se manifesta, é simplesmente uma região onde a articulação ela se movimenta muito, procura as áreas que não se movimentam no corpo para poder diminuir a quantidade de movimento de uma área que está se movimentando muito. A osteopatia é indicada para pessoas que tenham dores na lombar, cervical, torácica e outras. Quem já experimentou o método, aprova. A fisioterapia é nova na área de saúde e que eu, como sou desportista, eu gosto muito. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.